E aí pessoal, mano, beleza? Aqui quem fala é o Cotia aqui e rapaziada, mano. No vídeo de hoje estamos aqui para ensinar vocês a como você pode calcular o seu GER e também ganhar cartas interessantes para o seu elenco. Já adiantar aqui pro pessoal, tá, rapaziada? Que esse aqui é um vídeo mais puxado pro pessoal que é iniciante para tá ajudando. Que inclusive eu queria que vocês deixassem nos comentários se vocês querem que eu crie uma conta nova para fazer aquela série do zero novamente, né? Trazendo aí sempre informações interessantes do que vocês podem fazer para acabar melhorando o seu elenco. Então, deixa nos comentários se vocês querem que eu traga essa série do zero aqui pro canal, beleza? Então bora lá. Primeiramente, vamos falar para vocês como vocês podem ganhar cartas gratuitamente fácil pelo próprio jogo sem gastar dinheiro beleza cara isso é muito simples rapaziada porque é simplesmente você fazer tudo que você pode dentro do jogo exemplo temos aqui o desafio diário que ele rende jogadores de 80 a 89 é muito raro você conseguir o jogador de 90 91 mas há uma chance né rapaziada então é importante você participar de tudo dentro do jogo, né? Tá aí então de o desafio diário que a gente tem. Temos também aqui o próprio evento Seleção da Temporada, tá? Que rende vários jogadores gratuitos aí para geral. Exemplo nessa aba aqui a gente tem 2,96 grátis para quem está jogando o evento certinho, mas para quem está começando agora, talvez dá para pegar ainda 1,96, tá? O do meio é o chave, que é o 96 que eu mais recomendo entre os três que tem aqui, tá, rapaziada? Temos também das outras ligas, né? Tem aqui a Bundesliga que rende uma cartinha de e 94, a sua escolha, né? Temos aqui o Simons e o Anton. É, na Liga One. É muito mais fácil do que propriamente na Bundesliga, né? Você só precisa achar essa bolinha aqui pra tá conseguindo joias Lacazette, casete, é... Já tivemos também o da Premier League, só que o da Premier League, pra quem tá jogando agora, não tem como, né, rapaziada? E daqui 22 horas, vamos ter já os jogadores Ultimate, meus amigos. E essa vai ser insana, hein? Você tá doido, cara. Essa parte aqui a gente só vai saber no dia de amanhã, beleza? Entre isso, também temos aqui o rumo. Uma final, né, que rende também recompensas interessantes, se você tá jogando todo final de semana aí, tá jogando isso aqui, receber as recompensas que tem, né, rapaziada, querendo ou não, são cartas que encaixam no seu elenco pelo começo, temos também a atualização de Heroes, que tem uma carta já 96 aí, pro pessoal que quiser fazer essa aba do Snyder, né, uma carta muito, muito top mesmo, ainda mais para quem tá começando vai ser um belo EMI, tá, rapaziada, então, velho, ganhar cartas no evento... É nas lojas também, né? Que temos aqui a loja que eu vou até abrir um pack aqui com vocês. Ó, esse packzinho que a gente tem de 3 mil joias não gasta dinheiro, é apenas joias do próprio jogo. Você pode conseguir cartas muito interessantes, né? Ó, vou até abrir com vocês. Ó, quem sabe o um 94 aqui que pode me ajudar, hein? Vamos lá, olha lá, um português lateral direito. Do Lile, né, rapaziada, é a cartinha do Thiago Santos aí, ó. 94, velho, gastando apenas 3 mil joias. Ainda mais que no começo tem como conseguir muitas joias, né, rapaziada? Então, querendo ou não, é algo interessante, né? Você está fazendo também né, rapaziada? Sem contar as trocas, que na minha opinião é o mais interessante, né, cara? Deste evento aqui é o que mais vem salvando, que inclusive vamos estar tá fazendo uma troquinha aqui com vocês. É claro que quem tá começando não vai ter esse tanto de carta que eu tenho aqui, né, rapaziada? Isso é óbvio, né? Pelo amor de Deus. Mas se você for juntando certinho, for montando o seu elenco aí no evento Tots, você consegue bastante cartinha, tá? E consegue talvez até fazer essa troca que eu estou fazendo no momento. Beleza, ó? Ganhamos ali da Argélia. É o Bentaleb, né? Horrível, né? Essa troquinha aqui tá bem decepcionante. Mas tá bom, né, rapaziada? Temos a outra troca também, né? Que ajuda bastante. Ó, que é essa aqui conseguindo uns jogadores que você não queira. E agora, vamos então, né, a explicação de calcular o GER. Porque vocês aprenderam aqui como que consegue o jogador de forma gratuita. É só você fazer nos eventos, ó. Exemplo, esse evento aqui, ó. Esse evento aqui é só logar, meu amigo. Você nem precisa jogar do lado de ataques, não precisa jogar um contra um, não precisa jogar nada. É só você estar logando no jogo que você consegue as cartinhas. É claro, não são cartas de over espetacular, né? É ali uns noventinha, mas querendo ou não, pro começo ajuda bastante que inclusive eu acho que eu vou trazer para vocês aí na série começando do zero beleza aí beleza Cotia, que aprendi aqui como conseguir jogadores no evento, etc. E fazendo missões e assim vai. Beleza. E agora, como que eu posso calcular o meu GER para conseguir ter o GER mais alto que eu conseguir com os jogadores que eu tenho disponíveis? É o seguinte, rapaziada, aqui no FC Mobile eles têm um, um cálculo bem, bem simples, tá? Você precisa do seguinte: se você quer ter um time de GER básico 94, você vai precisar de 10 cartas no seu elenco. De GER 93, tá? Ó, vocês podem ver aqui, ó. Você pega 10 cartas de GER 93 e apenas um 94 tá 194 um 1093 e um jogador 94 totalizando os 11 jogadores e como a Yei tem aquele cálculo, né, rapaziada, que eles arredondam para cima e não para baixo, então você tendo apenas uma diferença, né? Que vai ser o um 94, o seu ger básico vai ser 94, tá? Outra coisa que a gente tem também é as classificações que também upam o overall Primeiramente, as classificações elas não se junta ao jogador, né? O over básico do Aldassari é 9-3, e se eu colocar ele aqui no verdinho, ele não virou 9-4, rapaziada. Ele ganhou um nível de classificação, tá? Então ele sempre vai ser 93, naquele primeiro cálculo, ele sempre vai contar como ger 93, tá? Agora em classificação, ele vai ter uma, e a classificação funciona do mesmo jeito que o cálculo do over básico, tá, rapaziada? Você tendo um nível de classificação em cada cartinha e na décima primeira cartinha ele vem com o segundo nível de classificação você vai ter dois GER a mais para o seu elenco tá rapaziada tanto que eu tenho meu time aqui ó se vocês forem dar uma olhada todas as cartas praticamente aqui né eu tô buscando três de classificação ó todas as cartinhas aqui como vocês podem ver menos o frimpong o Virtus e o Rice, né? Por quê? Eu tenho que lançar o Fripong e o Virtus e o Rice pro 3 de classificação, porque eu já tenho aqui o Delight com quatro níveis, tá? E se eu conseguir deixar que o Rice, o Virtus e também o Freepong tudo upado aí na terceira classificação, eu pego o Over 102, tá, rapaziada? Que vai deixar o meu time mais interessante do que já é. Beleza? Então é algo bem simples e fácil, o cálculo é bem tranquilo mesmo. Inclusive, vou até separar aqui para vocês um time, né? Um time, um time normalzinho, só pra vocês ter noção de como funciona melhor. Beleza, rapaziada? Para explicar na prática pra vocês, eu montei esse time aqui de Gero 94, beleza? É, no caso, esse time não saiu todo 94, porque eu não tinha um lateral esquerdo e nenhum goleiro que era ger 94. Então eu tive que colocar o Dembele aqui pela ponta direita, para meio que todos os jogadores ficarem ger 94. Como assim, que Eu tiro dois Gera ali do Dembele ele fica 94. E ele passa um pro Mendy e um pro Muslera. Assim deixando a média do meu time em 94, tá rapaziada? E quando eu falo para vocês que apenas... Um jogador faz a diferença. É só eu colocar aqui a carta do McAllister, ó. Um GER 94 por um GER 95. Trocar vocês vão ver que eu vou pegar o GER 95, tá rapaziada? Apenas um jogador fez essa diferença. E agora, não importa se eu colocar todo mundo no GER 95, o GER ainda vai se manter no 95. Sempre tem que ter aquele over pra dar a diferença na média, tá rapaziada? Vocês viram que a média tava 94. Coloquei aqui o McAllister que é 95, que tipo assim, a média tava 94. Coloquei Coloquei mais um jogador que é um gera mais, acabou subindo o meu over para o 95, tá? E o mesmo funciona com as classificações, só que não é juntando no jogador, tá, rapaziada? As classificações não se juntam ao jogador. Tenho que lembrar isso toda hora, porque o pessoal, ah, continua que eu tenho um Garnat 95 aqui e o resto do meu time 94 não tá dando. O Garnat ele sempre vai ser 94, não importa quantos níveis de classificação ele tenha, nem que você tem ele 99 ali por conta de cinco níveis de classificação. O, o coisa dele básico sempre vai ser 94, tá? Que inclusive, para vocês ter noção, eu vou colocar aqui a cartinha do Roberto Carlos, que é o mesmo over que o Mendy, né? Ah, não, Roberto Carlos é 9-4, na realidade, né? Deixa eu ver se eu tenho outro jogador, rapaziada, que tá mais ou menos upado aqui. Pra gente tá mostrando pra vocês isso aqui, ó. Deixa eu ver. Hum, ó, pior, pior que eu não voltei, rapaziada. Então vou fazer o seguinte. Vou voltar aqui com a carta do Milinkovic Savic, né? E vou colocar o Roberto Carlos aqui, que ele vai ser meio que o gera mais, né? Se eu fosse colocar o um 9.3 aqui, ó, igual o Mendy, não tá dando certo. Agora, colocando o Roberto Carlos aqui, que ele é gera 94, porém tem três níveis de classificação, vocês vão ver que o gera vai subir para o 96, tá, rapaziada? É bem simples, bem fácil, bem tranquilo, não tem nenhuma dificuldade. Se ele tivesse no verdinho aqui, que seria o over 95, né? No caso, ele tá no, no roxo. O Roberto Carlos, o over ainda estaria no 96, né? Porque o importante é estar tá sempre para cima e nunca é na média, né, rapaziada? Então é mais ou menos assim que funciona para você calcular o ger do seu elenco. Às vezes, você tem aí algumas cartas, falta apenas um ger básico para você upar o seu time e você não sabe. Então, faça esse cálculo aí, tá, rapaziada? Para você estar sabendo quanto que falta para upar o seu time. Tá? Eu normalmente sempre faço igual eu fiz aqui com Dembélé, ó, deixa eu voltar aqui com a cartinha do, do Mendy eu sempre faço desse mesmo estilo aqui porque eu acho mais interessante, ó tipo assim, tô aqui com a maioria 94 né, então a base é 94 e eu vou tirar dois do Dembélé para ele ficar 94, passar um pro Muslera e um pro Mendy, e assim eu percebo que o time inteiro tá 94 e é só colocar um 95 pra eu upar um overall, é mais ou menos assim que eu calculo na cabeça mesmo, bem tranquilo e consigo fazer o cálculo certinho, assim Deixando gera do meu time maior possível, que inclusive, cara, o meu elenco oficial aqui ó, se vocês fizerem o cálculo do mesmo jeito que eu faço. Deu perfeito, tá? Como o Gullit ele é GER 93, encaixou perfeitamente. Se eu colocar um 94 aqui, o um 95, 96, até um jogador de GER 99 aqui, o meu GER não vai aumentar pra 102, porque o Gullit ele já bate o cálculo exato que eu precisava pra estar no GER 101, beleza? Então é isso, manos. Eu espero que vocês tenham curtido o vídeo. Se vocês curtiram, já sabe, deixa aquele likezão que me ajuda bastante. Se você for um novo no canal, sim, tá muito bem-vindo. Já se inscreve aí e quem sabe amanhã a gente já começa com a série começando do zero beleza é nós tamo junto valeu e fui!